Then again, we've been open dot. Tabugadão. O desenho que tiver aqui, eu vou. O elemento está cortando. A pop como deu.
I see.
Tem ninguém online, mas tudo bem. Estou feliz mesmo assim. Às vezes é complicado.
Que mais? Que raio, ué. Mira.
Mentira. Que mãe? Qual é que é, mãe? Ah, tá, mãe. Meu nome é Noir Stardia. Sou o terceiro filho de um nobre. Depois de me formar na escola de Astel, eu parei de estudar e arranjei um emprego. Hoje seria o meu primeiro dia de trabalho, mas... Ah! Pai? Mãe? O que houve? É sobre a biblioteca em que você ia trabalhar. Que tem? Hoje é o meu primeiro dia. Na verdade, o filho do Visconde acabou interferindo e você não pode mais trabalhar lá. Podemos ser nobres, mas somos da categoria baronete. E nobres pobres não desobedecem gente com título superior. Vai, pai. Vamos levantar a cabeça. Você sabe que é um pai imprestável. Digo, adorável. Agora eu tenho certeza de que você me culpa. Mas e agora? O que será que eu faço da minha vida, então? Velho inútil.
quer dizer. Você me chamou de velho inútil, nem tentou esconder. Já vi que está furioso, filho. Não posso aceitar isso. Quem foi o fulano que roubou o emprego do meu irmão? Vou resolver isso com ele. Alice, eu agradeço pela tentativa, mas estamos falando do filho de um visconde. Mas não é justo com meu querido irmão. Ah, já sei. E se você fizer o teste para a Academia de Heróis? Para a Academia de Heróis? Academia de Heróis. Quem se forma lá pode virar um caçador de monstros ou um cavaleiro real. Ou seja, é uma escola que te garante um emprego para a vida toda. Eu nunca conseguiria entrar lá. Não custa nada tentar. E se você for reprovado, eu posso te sustentar. Vem lá.